E aí rapaziada, beleza com vocês? Comigo tá tudo certo. E hoje rapaziada eu vou estar trazendo mais um vídeo aqui pro canal. E como vocês viram rapaziada, no vídeo passado eu tava sem teclado. E hoje eu vou estar trazendo a nova atualização aqui do nosso setup. Então pra mais conteúdo de setup já vai deixando o like e se inscrevendo no canal. Sem mais enrolação, bora pro vídeo. Rapaziada, esse é meu novo teclado, o Wacom 60 Pro. Ele é de um tamanho de 60%, com teclas TBT. Ele tem um switch magnético. E eu não sei muito desse switch mesmo, sou meio burro. Mas é o switch que tá aparecendo aí na tela pra vocês. O acionamento desse switch magnético é de 3.0mm e vai até 0.1. Então rapaziada, sem muito enrolar vocês, bora mostrar o software dele e bora lá. Aqui é o modo de cores dele, como vocês podem ver tem muitos tipos de cores. Então rapaziada, tem mais aqui as teclas dele, o switch magnético. Eu deixo em 1.0, mas se você escolher aqui tal tecla, pra jogar, pode deixar em 0.1, que é só encostar bem dizer, e pode deixar lá em 3. Que daí tem que acionar toda a tecla mesmo. Mas eu deixo em 1.0 também, porque eu vim daqueles teclado ruim pra caralho. E esse teclado aqui é muito bom. Como vocês viram, o somzinho dele é muito gostoso. Ele não é nada silencioso, barulhento pra caralho. Mas sem muita enrolação, bora pra uma gameplay aí. Vocês vão ver ele no meio da gameplay. Bora! Alguns momentos depois. Então rapaziada, esse foi o vídeo. Muito obrigado a todo mundo que assistiu até o final. Esse vídeo ficou mais curto que o normal, mas não vão se preocupando que os outros vídeos não vão ser assim. A frequência também dos vídeos caiu bastante, foi por conta que eu comecei a fazer um curso de Adobe Premiere. Mas meu PC não roda Adobe Premiere porque pobre tem que sofrer um pouco, né? Daí eu tive que atualizar todo o meu PC, as peças já estão vindo. Eu vou gravar tudo pra vocês e prometo que a minha frequência de vídeo vai aumentar muito. Minhas edições também, tudo vai melhorar aqui no canal. Então já vão deixando o like e se inscrevendo no canal para não perder nada disso. Então eu só peço um pouco de paciência aí no começo. Muito obrigado a todos. Valeu, falou, até o próximo vídeo. E pra quem tá se perguntando, paguei R$172 nesse teclado. Valeu, rapaziada. Yeah, I got $1 grand in my dummy up. Who caught a million my go yard though? I win the game, so you still gotta show. One with the drip and just learn how to hustle. Look at your bitch through these DR by 4. Cause I get me some head, she been that shit over.